Olá, meus alunos, bom dia. A nossa próxima aula será sobre natação. Então, eu vou dar uma introdução agora, informando sobre o que nós vamos abordar, para depois a gente montar o nosso cronograma de perguntas e respostas. Então, quer dizer, a princípio, eu estou dando essa introdução, vou fazer uma narrativa sobre o início, a origem da natação. Quais são os seus nados, quais são os seus estilos? E depois eu vou fazer um vídeo curtinho, na prática, fazendo uma demonstração para vocês de cada um dos quatro estilos de natação. Tá beleza? Daqui a pouco a gente se vê. Um abraço. Bom, então, como eu tinha dito para vocês, vamos falar só um pouquinho sobre a história da natação. Agora vocês não vão estar me vendo porque eu vou estar. Estou aqui atrás da câmera, só falando sobre essa introdução, essa narrativa que eu tinha comentado com vocês. Vamos lá então. História da natação. A história da natação é paralela à própria evolução do homem. A história da natação se inicia nos tempos mais remotos, uma vez que se tornou uma qualidade física imprescindível para a sobrevivência do homem, seja na busca por alimentos ou na fuga de um perigo em terra, em sua evolução. De fato, sabe-se que os povos da antiguidade eram grandes nadadores. Registros mostram que no Egito, no Antigo Egito, em 3000 a.C., os filhos dos nobres aprendiam a nadar desde cedo. Na Grécia, a prática da natação ganhou grande importância, uma vez que a mesma proporcionava o desenvolvimento harmonioso do corpo, algo bastante valorizado pela sociedade grega. O filósofo Platão, por exemplo, afirmava que os indivíduos que não haviam aprendido a nadar não poderiam ser considerados educados. Foi na civilização grega, inclusive, que surgiram as primeiras disputas de natação, os jogos hístricos, disputados em homenagem ao deus Poseidon. Já na civilização romana, a modalidade foi base de preparação militar dos soldados do Império. Após passar um período de decadência durante a Idade Média, já que nessa época surgiu a crença de que a sua prática seria responsável pela disseminação de doenças, a história da natação revela outra ascensão da modalidade durante o Renascimento. Várias piscinas públicas foram criadas em toda a Europa, especialmente em Paris, durante o reino de Luís XIV. No entanto, a história da natação como esporte competitivo se inicia na Inglaterra durante a primeira metade do século XIX. Em 1837, foram disputadas as primeiras provas da modalidade esportiva na cidade de Londres. Desde então, a natação foi se consolidando cada vez mais como um dos mais importantes esportes. Uma prova disso é a presença da modalidade desde a primeira edição dos Jogos Olímpicos Modernos, inaugurada pelo Barão Pierre de Coubertin em 1894. No Brasil, a natação foi introduzida em 1897, com a fundação da União de Regatas Fluminense, na cidade do Rio de Janeiro. Ok? Então, isso aí é apenas uma introdução, uma curiosidade em relação ao início da natação. Claro que existem estudos um pouco mais aprofundados em relação à natação, mas de uma forma global, a gente está conseguindo fazer uma abordagem em relação a esse conteúdo. Tá legal? Daqui a pouquinho a gente se vê aí nas aulas práticas que eu vou fazer ali uma demonstração para vocês. Um abraço, fiquem com Deus. Bom, gente, conforme a gente havia conversado, eu vou fazer para vocês uma chegada de crawl. E vou voltar no peito, tá? Vou nadar dois estilos, que é para a gente depois fazer os outros dois.
Tá bom? Vou colocar o óculos aqui para não ficar com o olho ardendo. Beleza? Só lembrando, vou no crawl e vou voltar no peito, beleza? Ok? Beleza, então. Agora eu vou no costas e vou voltar no borboleta, tá ok? Vamos lá. Beleza, rapaziada? Show de bola. Daqui a pouco a gente conversa mais. Um abraço. Bom, gente, só finalizando aí, tá? Espero que vocês tenham conseguido absorver algum conteúdo, né? E mais pra frente nós vamos dar continuidade, né, à natação. Né, vamos trazer assuntos sobre competições, né, de que forma esses estilos são colocados dentro das Olimpíadas, né, quais os tipos de provas, né, que estão relacionados à natação. Mais para frente vem mais conteúdos aí, tá bom? Fiquem com Deus e uma ótima semana para todos nós. Um abraço.